Fala aí, galera! Beleza, galera! Hoje a gente tá aqui de novo no Forager. Faz hora que a gente não joga esse jogo, né? Eu já até esqueci por onde que nós estava, o que que nós estava fazendo aqui. Faz tanto tempo que a gente não joga, mas eu quero resgatar de novo essas séries, cara. Tem várias séries aí no canal que eu dei uma acalmada nelas, né? E eu quero voltar a jogar. Uma delas é o Forager. E assim garantir todo domingo um videozinho aí diferente, de uma série diferente. Lembrando, sexta sempre tem Terraria, sábado sempre tem Stardew Valley. Às vezes pode trocar, sexta tem Stardew Valley e sábado tem Terraria. Mas normalmente é assim: sexta Terraria, sábado Stardew Valley e domingo um videozinho aleatório. Pode ser um jogo, pode ser qualquer outra coisa, beleza? E cara, vamos voltar aqui, né? Continuar nossa saga. Já quero pedir para você deixar um like aí para mim e se inscrever no canal para acompanhar mais vídeos como esse. Lembrando, tô deixando aí na descrição meu Instagram e o nosso grupo do Discord. Então dá uma passadinha lá pra gente trocar uma ideia melhor, mano. Pô, esse cara aqui é o maluco que eu mais odeio, mano. Que ele destrói as coisas, velho. Eu tenho raiva desse maluco, esqueletinho. Cara, nós estamos com 5 pontos de experiência pra evoluir aqui. E eu sei que tem umas paradas de minério que a gente pode evoluir. Ah, a gente já colocou a possibilidade de pegar couro, né? Aqui que é muito bom. E, cara, a gente tá com bastante couro. E uma boa era a gente fazer essa mochila maior, que vai nos adicionar mais 4 espaços no inventário. Lembrando, nosso inventário é assim. Vamos colocar mais 4 espaços aí. Sempre útil. E aí, tiozão, tá doidão? Tá doidão, tiozão? Colocar para fazer essa mochila. E vamos upar nossos espaços aqui. Deixa eu só ver se não tem nenhum animalzinho para a gente derrotar eles. Cara, tem muita coisa para a gente limpar aqui. Vai dar um trabalho desgramado para a gente limpar tudo isso. Mas de boa, nós vamos conseguir. Uma coisinha que poderia ajudar muito a gente, cara, é uma picareta melhor. Mas para conseguir ela, a gente precisa de besouro engarrafado. Para conseguir besouro engarrafado, eu não sei como consegue, mano. Realmente, eu não sei. Uma coisinha que também é legal é esse martelo aqui que dá para a gente reconstruir as coisas que aquele cara fica destruindo, né? Bom, tem aqui um arco que dá para melhorar também. Arco tem que fazer aço, vidro e crânio grande. Eu não tenho crânio grande, então não vou nem tentar fazer. Provavelmente tem que derrotar muitas vezes aquele maluco lá. E aí, tio? Me dá um tempo para ele atacar e a gente volta, né? Bom, beleza. Vamos lá. Vamos ver aqui o que que a gente tem de ponto de experiência para a gente evoluir. Temos aqui o ponto de saque. Isso daqui a gente já upou. Bem legal. Tem aqui um para chefe, que causa dano em chefe. A gente não tem nenhum chefe. Recupere energia ao matar inimigos. Interessante esse de recuperar energia ao matar inimigo. Pô, tem um da hora aqui de armadilha de pesca, que elas vão pescar 50% mais rápido. Bem legal. Tem aqui de espada, que é interessante. Porém, eu tô de boa por enquanto. Chance de esquiva. Custo de recurso menor para criar poções e pergaminhos. Interessante, mas de boa por enquanto. Tem aqui uma parada de fábricas, cara. Isso daqui é bem interessante. A gente tem 5 pontos, dá pra gente desbloquear muita coisa. Ó, fornalhas 25% mais rápido e forjas 25% mais rápido. É bem interessante também. Tem essa parada aqui de troca, cara. Não sei se é uma boa, se não é. Desbloquear bancos. Aptidão financeira, desbloquear bancos. Cara, não quero desbloquear banco, não. Eu queria aqui, ó, essa parada aqui de fábricas. Isso daqui é o quê? Desbloqueia botas, desbloqueia luvas. Cara, eu acho que eu vou nessa daqui, hein? Ó, tem essa parada aqui de parada de manufatura aqui, de fábricas, né? Que eu vou desbloquear aqui. Temos aqui essa parada de pesca, cara. Que o que me interessa aqui é os negócios, a armadilha pescar 50% mais rápido. Acho interessante. De boa, ótimo. Ó, tem uma parada de mineração aqui. Vamos ler o que que é. Pedras conferem mais minérios, 40% mais minérios. Gostei, quero. Gostei disso daqui. Ok. Ah, isso daqui, ó. Carvão é muito bom, mano. Gostei desse negócio de carvão. Vou querer. Tinha aqui agropecuária. E aqui em cima liberou o quê? Deixa eu ver. Ó, tem essa parada aqui que confere chance de encontrar carvão ao cavar, que é muito legal. Porém, eu não vou evoluir agora. E tem isso daqui, locomotiva, desbloquear trilhos. Tem essa parada aqui de trilhos. Eu tenho duas últimas técnicas. Eu acho que eu vou mandar nesse daqui. Todas as pedras conferem carvão, que é muito bom. Vamos evoluir isso daqui. E porque a gente tem uma missão, cara, que tem que usar isso daqui, moinho, vamos evoluir
evoluir isso daqui pra gente conseguir nossa missão ali. Agora nosso negócio de pescar vai evoluir muito mais rápido, vai dar muito mais trabalho pra gente pegar tudo isso daqui. Eu sei que tem uma possibilidade da gente ganhar um item que colhe sozinho, mas pra isso a gente vai ter que abrir alguns baús aí. E mochila, tá pronta? Mais 4 espaços, beleza. Olha lá. Melhor, inventário melhor. Eu tô querendo tirar esses negócios daqui e colocar em outro lugar. Uma área mais fácil. Vem. Aí, meu XP, pô. Garantir meu XP. Querendo tirar essas armadilhas daqui e colocar pra outro lugar. Não sei. Vamos ver agora se essa pedra aqui dá carvão? Deu carvão. Carvão é sempre bom, né, mano? Então, quanto mais carvão, melhor. É, e esse maluco aqui tá pedindo 30 mudas. E pra fazer essas 30 mudas, a gente vai precisar do moinho. Vamos construir esse moinho já? Eu vou ter que ver um espacinho aqui, alguma área da hora pra fazer isso. Que não vai atrapalhar, né? Eu acho que aqui vai ser uma boa área, não sei. Ou aqui, ó. Aqui vai ser uma boa área. Ó, que interessante essa fábrica aqui, ó. Use para criar algum dos itens mais poderosos que a indústria pode oferecer. Pô, vamos ver isso daí pra fazer. Temos aqui uma balista também, interessante. Aqui na agropecuária temos um moinho, que é da hora, e tem irrigador. Irrigador, como a gente não tem planta ainda, não vamos fazer por enquanto. Mas dá pra gente fazer esse moinho, é bem legal. Isso daí a gente vai ter que fazer primeiro os tijolinhos. Acho que é 30 tijolos. É, vamos largar 15 pra fazer de cada lado aqui. Só conferir se é 30 mesmo. É, 30 tijolos. E aqui, mano, nós temos que limpar tudo uma área aqui. Pra futuramente a gente mexer com plantação, né? Já que a gente vai fazer esse moinho, vamos ver se a gente não começa a fazer plantas. Plantar alguma coisa. Tem um irrigador ali que dá pra gente fazer também. Cara, urgente, eu preciso de alguma coisa mais veloz, hein, cara? Urgente mesmo. Urgente, eu preciso de alguma coisa mais veloz. Essa picareta é muito devagarzinha, cara. Construir. Agropecuária. Moinho. Ô, louco, moinho é muito grande, velho. Como rodar isso daqui, não? Poxa, moinho é enorme, velho. Você é doido. Vai ter que ser aqui, velho. E aqui a gente precisa de muda de árvore, que precisa de citriano. Beleza. É, vamos lançar 30? 30 que precisa ali. Tum, tum, tum. Criar 30 mudinhas de árvore criando. E daí a gente já entrega pra aquele mano ali. E daí a gente já ganha alguma coisa, né? Não sei o que, mas a gente vai ganhar. E, mano, eu tô com 360 de gold, cara. Será? Quantos que tem as terras aqui? Aqui é 900. No caro. Aqui é 320. Aqui é 270. 550. Aqui 280. E aqui 350. Poxa, eu não sei qual terra que nós compra, hein, mano. Pô, acho que eu vou lançar uma dessas daqui. Lançar essa de 350. Que é mais caminho, né? Ou dá pra nós comprar duas? Não vai dar, né? Pô, vou lançar essa de 350 aqui. Tem um treco aqui já. Comprar uma terra nova, né? Só vou ter que gastar mais dinheiro fazendo pontes, cara. Eita, pega, bicho doido. Vai, corre aí. Vai correr, não? Vai correr, não? Ah, filha da mãe. Achei que você não ia correr, não. Pronto, quase morri. Ô, louco, bicho doido. E aí, o que que tem aqui? Temos uma casa? Uau! O que que tem aqui? O que dá pra fazer? Comprar? Entregar as coisas aqui? O que que a gente ganha se a gente entregar tudo isso aqui? Interessante. Tem uma mulher aqui, vamos ver. Bem-vindo ao museu. Ah, que saco. Nossas coleções estão um tanto incompletas no momento, então você não tem um museu, né, mulher? Fica à vontade para me ajudar a completar os conjuntos. Oh, obrigado. Você vai ganhar uma recompensa por cada um que completar. Beleza. Pô, tem muita coisa, mano. Só que olha isso, tio. Nós vai gastar muita coisa pra completar isso daqui. Pô, coisa pra caraca, cara. Vai demorar muito pra gente conseguir completar. Ferou. Gastamos dinheiro aqui pra colocar um negócio aqui que eu nem sei se vai valer a pena pra gente. Bom, vamos continuar aqui. Falta 16 ainda ali. Aqui, ué. Eu já tenho? Acho que nós já tínhamos um pouquinho de muda. Você salvou as florestas. Beleza. O que que eu ganhei? Um balu. Preciso de uma chave. Ah, tá bom. Nós temos que pegar uma chave. Pra fazer chave é bem simples. Precisa do quê? Ferro. Vamos fazer ferro aqui rapidinho. Aí, falta mais um só. Manda aí pra nós, tio. Ué,
Tá mandando não. Chave, criar, beleza. Eu acho que vai sobrar algumas mudas, não tenho certeza. Porque tá rendendo muito ali, eu não sabia que esse negócio ia render tanto, não. Acho que cada uma que você faz rende 4, parece. Ai, cara, eu não aguento mais quebrar as coisas aqui. Queria passar logo um vapo nesse negócio. Deixa eu pegar a chave aqui, nós não fez ainda. Um pouquinho. Vem cá, tio. A vaquinha aqui atrás, vamos pegar as coisas. Já pegamos a chave, vamos abrir esse treco aqui. Beleza, ganhamos o quê? Pô, isso daqui que eu queria. As armadilhas de peixe coletam as capturas automaticamente. Beleza, isso que eu queria, cara. Tá, precisa de um ovo de dinossauro. Eu nem sei como consegue essa bosta. Pô, eu não li direito aqui, cara. Fala aí, galinha. Cara, aproveitando que a gente fez essa parada aqui, eu acho que seria uma boa a gente colocar mais armadilha agora que a gente pode, né? Deixa eu ver aqui. Construir, grupo pecuária, armadilhas. Deixa eu fazer aqui pra cá, ó. Aqui pra cá é uma área que a gente sempre tá... Não tem como os bichos atacar tão fácil, pelo menos eu acho. Construir, grupo pecuária, armadilha. Pô, agora tem armadilha pra Dedéu aqui. O que que falta pra nós construir? Acho que falta só mais daquele negocinho mesmo. Vem cá, seu puro osso desgramado. Tá bom, melhor eu comer. Ok, vamos comer. E, cara, a gente só vai ter que juntar mais dinheiro agora. Bom, galera, uma coisa que eu queria testar muito, cara, muito mesmo, era uma bomba. Só que pra gente conseguir fazer essa bomba, a gente tem que fazer aço, e é um pouquinho caro. Vamos fazer um aço aqui, especificamente pra gente testar isso. Vai demorar um pouquinho, o aço demora pra dedão pra fazer. Só porque eu quero testar essa parada, cara. E Jesus, já tô até vendo, vai dar um trabalho imensurável pra mim limpar tudo isso daqui, cara. Eu preciso urgente de uma máquina pra mim quebrar tudo isso daqui rápido, cara. Eu acho que a bomba pode nos ajudar pra mim limpar e capturar recursos rapidamente, né? Vamos ver se fazer uma bomba vai dar certo pra gente limpar. Eu já vou armar uma área pra me colocar lá bem no meio, assim. Deixa eu ver uma área aqui, ó. Vou fazer assim uma área pra me colocar lá bem no meio pra gente ver a amplitude de funcionabilidade dela aqui, ó. Tá nesse buraco aqui, ó. Vamos ver se vai prestar essa bomba. Largar ela aqui e sair correndo. Vamos ver o que vai virar, né? Se vai valer a pena ou não gastar dinheiro com essa bomba. Ó, ela tem uma área de range muito boa. É bom, hein, cara? É boa. Curti. Pra limpar... Mas é isso, gurizada. Se vocês gostaram desse vídeo, já quero pedir pra vocês deixar um like aí pra mim. E se inscrever no canal pra acompanhar mais vídeos como esse, galera. Tô deixando aí na descrição o meu Instagram e o nosso grupo do Discord. Então dá uma passadinha lá pra gente trocar uma ideia melhor. E considere se tornar membro do canal por apenas R$1,99 aí. Muito obrigado pela audiência de vocês e tchau!